Palavra da Verdade, com Hernandes Dias Lopes Irmãos amados, nós vamos abrir a palavra de Deus na carta do apóstolo Paulo aos Efésios, carta de Paulo aos Efésios, capítulo 3. E vamos ler dos versos 14 ao verso 21. Efésios 3, 14 a 21. Este texto que vamos ler é literalmente uma oração feita pelo apóstolo Paulo. Aliás, a segunda oração que ele faz nesta breve carta. E ele diz assim: Por esta causa me ponho de joelhos diante do pai de quem toma o nome toda a família tanto no céu como sobre a terra para que segundo a riqueza da sua glória vos conceda que sejais fortalecidos com poder mediante o seu espírito no homem interior e assim habite Cristo no vosso coração pela fé estando vós arraigados e alicerçados em amor a fim de poder descompreender com todos os santos qual é a largura e o comprimento e a altura e a profundidade e conhecer o amor de Cristo que excede todo entendimento para que sejais tomados de toda a plenitude de Deus. Ora, há aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos. Conforme o seu poder que opera em nós, a Ele seja a glória na Igreja e em Cristo Jesus, por todas as gerações, para todos sempre. Amém. Irmãos amados, o apóstolo Paulo, certamente o maior bandeirante do cristianismo, grande desbravador da obra missionária, depois de percorrer a província da Galácia, da Macedônia, da Acaia, agora dedica-se na terceira viagem missionária à província da Ásia Menor. E ele vai passar três anos na maior cidade da Ásia Menor, a capital daquela província, que é a cidade de Éfeso, uma metrópole de mais de 300 mil habitantes na época. A cidade que hospedava uma das sete maravilhas do mundo antigo, o templo da deusa Diana, a Diana dos Efésios, um palácio de mármore quatro vezes maior que o Partenon de Atenas. Uma cidade fortemente idólatra, uma cidade fortemente ocultista, e sem os recursos de que dispomos hoje, Paulo chega naquela cidade, e em três anos, o evangelho impacta de tal maneira a cidade que a idolatria recua. Os mágicos convertidos a Cristo queimam seus livros de magia em praça pública. E diz Atos 9 que a palavra de Deus prevalece na cidade. Além do mais. Toda a província alcançada. Igrejas são plantadas nas principais cidades. Como Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia, Laodiceia, Colossos e Herápolis. Agora Paulo está se despedindo desta igreja. E ele está rumando para Jerusalém, onde levaria uma oferta aos pobres da Judéia. No caminho, no porto de Mileto... Ele reúne-se com os presbíteros da igreja de Éfeso e diz para eles assim: o Espírito Santo me assegura de que eu enfrentarei pela frente cadeias e tribulações, mas em nada considera a vida preciosa para mim mesmo. Conquanto que eu complete a minha carreira e o ministério que eu recebi do Senhor Jesus para testemunhar o Evangelho da graça de Deus. Ele chega em Jerusalém e ele é preso. Conspiram contra ele para matá-lo. Ele é transferido para Cesareia Marítima, quartel-general de Roma em Israel. Ele fica ali dois anos, debaixo de pesadas acusações dos judeus, sob a égide dos governadores Félix e Festo. Então, em virtude de haver uma conspirata contra ele por parte do Sinédrio. Que cooptava o governador para entregá-lo, sabendo que eles iriam matá-lo antes de chegar em Jerusalém, opta por ser julgado em Roma, porque era direito seu, como cidadão romano, fazer essa opção. Então ele chega em Roma preso, chega em Roma algemado, e é desta prisão de Roma, irmãos, que ele escreve esta carta, a carta aos Efésios. Esta é a rainha das cartas de Paulo. Esta é a carta eclesiológica do Novo Testamento. E nesta epístola há um registro de duas orações. No capítulo 1, há uma oração por iluminação. No capítulo 3, há uma oração por capacitação. Eu não tenho dúvidas de que Paulo, ao se pôr de joelhos, alcança o pináculo. Do seu entendimento teológico. Ao se colocar de joelhos, ele alcança as alturas excelsas da compreensão das Escrituras. E então, mesmo preso, com limitações de movimento e de mobilidade, os homens não podem impedi-lo de orar. E eu posso lhes garantir que a oração é o instrumento mais poderoso que Deus colocou nas mãos da igreja. Porque a oração conecta a fraqueza humana à onipotência divina. A oração conecta o altar da terra com o trono do céu. E aqui o apóstolo Paulo, preso, já velho, com cicatrizes no seu corpo, não faz qualquer pedido de bênçãos materiais. Ele não pede para ser solto. Ele não pede para ser curado, porque era um homem doente. Ele não, pre... Ele não pede conforto na prisão. Ele pede para que a igreja seja revestida com poder. E eu queria então olhar com vocês, e peço que todos de Bíblia aberta comigo, considerem a exposição que Paulo faz neste texto: primeiramente. Vejamos o preâmbulo desta oração. Ele começa assim, por esta causa. E a pergunta é: que causa? Do que, é que ele está falando? Por esta causa. É claro que quando ele diz por esta causa, ele está aqui nos remetendo a tudo quanto já escreveu até agora na Epístola. E o que é que ele escreveu até agora? No capítulo 1. Ele nos revela o plano eterno de Deus para a nossa redenção. O Pai nos escolhendo em Cristo antes da fundação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis perante Ele. Ele retratou como Filho com o seu sangue, nos remiu para sermos adotados na família de Deus. Ele mostrou como o Espírito Santo nos foi dado como selo. Garantindo-nos que somos propriedade de Deus, e nos deu o penhor do Espírito Santo. Ele orou para que Deus abrisse os olhos espirituais da igreja, para que ela entendesse a sua herança, o seu chamado e o poder que estava à sua disposição. No capítulo 2, ele retrata para nós como nós estávamos mortos e Deus nos deu vida. Ele retrata para nós que o pecado trabalha contra nós, mas Deus trabalha por nós. Deus trabalha em nós, Deus trabalha através de nós. Ele retrata como Deus, o seu plano eterno juntou judeus e gentios num só povo, a igreja, o corpo de Cristo. Ele retrata para nós que o evangelho, reunindo judeus e gentios, era o grande mistério oculto das gerações, mas agora revelado a nós no evangelho. E ele diz, por esta causa, meus irmãos, eu me ponho de joelhos diante do Pai. E eu queria então tomar emprestada esta frase de Paulo para ser a, o tema da nossa mensagem. Por esta causa eu me ponho de joelhos. Notem vocês que normalmente os judeus oravam de pé, quando havia uma causa muito urgente. Então os judeus se ajoelhavam para orar. Ele está fazendo um pedido da mais alta importância para a igreja. E ele está dizendo que vai se colocar de joelhos para fazer essa oração. E ele então coloca a motivação, revelando a exultação pela obra de Deus na igreja, quando ele diz no verso de número. 14 e 15, é o seguinte: Por esta causa me ponho de joelhos diante do Pai, de quem toma o um nome toda a família, tanto no céu como sobre a terra. Quando Ele fala toda a família, tanto no céu como sobre a terra, Ele está se referindo à a a mesma igreja em duas dimensões. A igreja triunfante é a igreja do céu, a igreja militante é a igreja da terra. Tanta a igreja que somos hoje, como a igreja que haveremos de ser amanhã. Toma de Deus, empresta de Deus, seu nome, sua identidade. Deus é a nossa identidade. Só uma igreja. A igreja é militante e a igreja é triunfante. A igreja que está no céu, chama Deus de Pai. A igreja que está na terra, chama Deus de Pai. O Pai é a nossa própria identidade. Ele é o nosso Pai. Mas se você perceber, ele vai no verso 16 agora, retratar para nós a sua audácia antes de fazer os pedidos. E a audácia é tão clara, como ele registra no verso 16: para que, segundo a riqueza da sua glória, vos conceda que sejais fortalecidos com poder mediante o seu espírito no homem interior. Preste atenção, irmãos, segunda. Segundo a riqueza da sua glória, vos conceda. O que, é que Paulo está falando aqui? Ao se colocar de joelhos, para fazer o seu pedido, ele está pedindo que Deus atenda a sua oração, segundo a riqueza da sua glória. E aí eu preciso entender o que é que é glória de Deus. Porque glória de Deus não é um atributo, Deus tem atributos que ele chama comunicáveis. E atributos que ele chama incomunicáveis. Tem atributos, qualidades que Deus tem e ele não repartiu nem com os anjos nem com os homens. Só Deus os tem. Quais são os atributos que só Deus os tem? Primeiro, Deus é auto-existente. Todos os seres que existem receberam vida dele, mas ele não derivou sua vida de ninguém, porque ele é auto-existente. Ele é imenso, só Deus é imenso. Ele é infinito, só Deus é infinito. Ele é eterno, só Deus é eterno. Ele é imutável, só Deus é imutável. Ele é onipotente, só Deus é onipotente. Ele é onipresente, só Deus é onipresente. Ele é onisciente, só Deus é onisciente. Ele é transcendente, só Deus é transcendente. São atributos, só Deus os tem. Mas Deus tem atributos que Ele reparte conosco. Ele é bom, ele é justo, ele é misericordioso. Ele é verdadeiro, Ele é amor, Ele é misericordioso. Então todos esses atributos são atributos que Deus os tem, mas nós podemos tê-lo. Não no grau superlativo, porque só Deus os tem em grau superlativo. Agora, o que é glória de Deus? Glória de Deus é a somatória de todos os atributos de Deus, no seu resplendor máximo. O que Paulo está de joelhos pedindo para Deus, diz que Deus... Usa, emprega tudo quanto tu és, tudo quanto tu tens, todos os seus atributos, todas as suas perfeições, tudo quanto é o teu ser no resplendor máximo, para responder à oração que eu vou te fazer agora. Meus amados, agora então eu preciso, diante da audácia e da ousadia de Paulo em fazer esse pedido, perguntar, Paulo, o que é que você vai pedir para Deus? Que você está pedindo que Deus use tudo quanto Ele tem e o que Ele é para responder essa oração? Ele vai fazer cinco pedidos. Primeiro, primeiro pedido, veja comigo o verso 16: Ele faz uma súplica por poder interior, vos conceda que sejais fortalecidos com poder, mediante o seu espírito. No homem interior. A primeira coisa que Paulo está pedindo para Deus, para você e para mim, é que você e eu sejamos revestidos de poder. Irmãos, não há cristianismo sem poder. O Evangelho é o poder de Deus. O reino de Deus não consiste em palavras, mas de poder. O Espírito Santo veio para trazer poder. A igreja precisa ser revestida com poder. Jesus Cristo foi claro: "Permanecei na cidade até que sejais revestidos de poder". Jesus Cristo foi categórico: "Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo". Na primeira oração, Paulo diz que toda a suprema grandeza do poder de Deus está à nossa disposição. Que poder? O mesmo poder que ressuscitou Jesus dentre os mortos. A igreja não pode ser uma família fraca, a igreja não pode ser composta de um povo fraco, a igreja recebeu o poder e ela deve ser fortalecida com todo o poder. Agora preste atenção vos conceda que sejais fortalecidos com o poder mediante o seu espírito. Esse poder, irmãos, não é conhecimento que nós adquirimos. Não é técnica que nós adquirimos. Não é qualquer fenômeno místico que nós desenvolvemos. Não. Esse poder é mediante o Espírito. É Ele quem dá o poder. É Ele quem reveste a igreja de poder. Mas como poder? Paulo responde na oração. E ele diz aí: mediante o seu Espírito no homem interior. Não é a coisa espalhafatosa espetaculosa, não é fogaréu, planejado e enfeitado pelo homem, como fogo fato, plástico, para os homens admirarem, poder no homem interior, para uma qualidade de vida maiúscula, para uma vida, consistente e coerente com o Evangelho, é disso que Paulo está tratando aqui, E eu gostaria então de pensar com vocês, à luz do livro de Atos, por exemplo, que todo crente, irmãos, tem o Espírito Santo. Se você não tem o Espírito Santo, você não pode dizer que é um crente. Ninguém pode dizer Senhor Jesus, se não pelo Espírito Santo. Quem não tem o Espírito de Cristo, de Cristo está, ou não é dele. Mas uma coisa é ter o Espírito Santo presente, outra coisa é ter o Espírito Santo presidente. Uma coisa é ter o Espírito Santo, outra coisa é ser cheio do Espírito Santo. Uma coisa é ter o Espírito Santo, outra coisa é ser revestido com o poder do Espírito Santo. É desta maneira então que Paulo está orando para que o Espírito Santo nos capacite, nos revista. Talvez você pergunte, mas poder para que, pastor? Poder, à luz de Atos 1, para sair da especulação teológica para o campo da ação. Poder para perdoar, porque eles tinham que entrar na província dos samaritanos e eles eram inimigos. Poder para dispor a morrer e dar vida pelo Evangelho. Poder para olhar. As fronteiras mais distantes do mundo e levar o Evangelho a elas até os confins da terra. Sem poder, irmãos, a igreja fica recuada entre quatro paredes. Sem poder, nós capengaremos na vida espiritual e não alcançaremos o voo das águias nas alturas excelsas. Então, este é o primeiro pedido de Paulo. Mas tem um segundo pedido nessa oração. Vejam comigo, por favor. No versículo 16 e 17, mediante o seu espírito no homem interior, e assim habite Cristo no vosso coração, pela fé. O segundo pedido é a habitação de Cristo no nosso coração. E aqui é uma coisa prática. Preste bem atenção nessa palavra, e assim habite Cristo. Versículo 17. Esse verbo habitar, no grego, tinham duas palavras bem precisas, bem distintas. A palavra paroiquel. E a palavra katoikel. O paroikel é o habitar de um turista que viaja e que pernoita num hotel. Você chega, você paga uma diária, você recebe as chaves, você fica naquele quarto, naquela suíte, por um dia, dois dias, quanto você pagou. Você desfruta daquele local, mas você não é dono daquele hotel. Você não é dono daquele quarto. Você não tem liberdade de tirar as coisas dali, de mudar as coisas dali. Você não é proprietário, você não é dono. Você chegou e você vai embora. Você é apenas um hóspede. Essa é a palavra catoiquel, mas a palavra, a palavra paroiquel, mas a palavra que Paulo usou aqui não é paroiquel, é catoiquel. E sabe o que é catoiquel? É habitar como dono da casa. É habitar como alguém que tem as chaves da casa. É habitar como alguém que pode fazer uma reforma na casa. É habitar como alguém que, à luz de Neemias, pode jogar os móveis de Tobias fora de casa. O que Paulo está orando é para que Jesus possa habitar no seu coração, no meu coração, no nosso coração, desta forma, onde Ele seja o dono da nossa vida. Onde tem as chaves do nosso coração? Onde ele seja o Senhor da nossa vida? Onde ele realinha as prioridades da nossa vida? Onde não haja quartos secretos? Onde nós travamos e não aqui é comigo? Agora eu queria que você parasse e pensasse comigo. Jesus está se sentindo bem habitando no seu coração? Essa casa está apropriada para ele? Você já entregou para ele todas as chaves? Tem áreas na sua vida que precisam ser rendidas a Jesus ainda? Tem quartos secretos, trancados, as sete chaves, que você diz, não aqui é comigo. O que Paulo está orando é para que você entregue as chaves. Entregue as chaves. Daquelas áreas da sua vida que precisam de estar debaixo do controle e do domínio do Senhor Jesus. É preciso poder para isso, irmãos. Ao terceiro pedido. E o terceiro pedido, confiram comigo. Está aí no versículo de número 17. E assim habite Cristo no vosso coração, pela fé, estando vós arraigados e alicerçados em amor. Ele está pedindo um aprofundamento do amor fraternal. Sabe por quê? Tem gente fácil de amar. Tem gente que, para amar, você precisa de poder. Se você não tiver poder, você não ama. Paulo está pedindo a Deus isso. Notem vocês comigo. "Estando vós arraigados e alicerçados em amor", ele usa duas imagens, duas metáforas. Uma da botânica e a outra da engenharia civil. A ideia aqui de arraigados é de uma árvore que está plantada com raízes profundas. E a tempestade chega e açoita essa árvore e ela mantém-se firme porque tem raízes profundas. A segunda metáfora, alicerçados, é de um prédio com um sólido fundamento, com muitos andares. E a procela chega e a tempestade vem e ele está plantado. O engenheiro não errou no cálculo e ele não. Entra em colapso diante das crises, das tempestades que vêm, assola aquele prédio, porque está bem plantado. Paulo está dizendo o seguinte: meu Deus, nós precisamos de poder. Para que quando os problemas chegarem dentro de casa, marido e mulher, pais e filhos, irmãos da igreja, e as desavenças, e as discussões, e os problemas vierem, esses irmãos, estejam. Arraigados, alicerçados em amor. Amar o igual é muito fácil. Amar quem ama você, nem precisa ser crente para fazer isso. Até os incrédulos, até os gentios, até os ateus conseguem amar muito bem quem os ama. E Paulo está orando, dizendo o seguinte: Eu não consigo fazer isso a não ser que eu tenha poder. Porque o amor é mais importante que os dons. O amor é a evidência da salvação. Se você não ama, você não pode dizer que você é salvo. Se você não ama, você não pode dizer que está na luz. Se você não ama, você não pode dizer que ama a Deus. Se você ama, então você dá provas de que você é discípulo de Jesus e Paulo está dizendo: Meu Deus, nós de poder, nós precisamos de poder para viver dessa forma. Mas em quarto lugar, irmãos, Paulo faz então um quarto pedido nessa oração, versículos 18 e 19, a compreensão do amor de Cristo. Veja comigo, a fim de compreenderdes, ou a fim de poderes compreender, com todos os santos, qual é a largura e o comprimento e a altura e a profundidade, E conhecer o amor de Cristo que excede todo o entendimento. Eu chamo a sua atenção para duas coisas. Primeiro no verso 18, se você gosta de grifar, grife a palavrinha aí, compreender. Depois, no verso 19, talvez você possa grifar o verbo aí, conhecer. A ideia de compreender é uma ideia intelectual, de cognição, de racionalidade, de entendimento. Mas a ideia do verso 19, conhecer. É experimental, é relacional, é intimidade. O que Paulo está dizendo é que nós precisamos ter este entendimento de compreender, não sozinho, não desigrejado, não crente virtual, não apenas um crente online, mas com todos os santos, na comunhão dos santos. Na igreja de Deus, na Assembleia dos Santos, com todos eles, qual é? A largura, o comprimento, a altura e a profundidade. As dimensões do amor de Deus. As dimensões do amor de Cristo. Que vai do primeiro ao último homem. Que vem das alturas excelsas das e desce às profundezas do abismo humano. Este amor. Precisa ser entendido. E esse amor precisa ser experimentado. O amor de Cristo que excede todo o entendimento. Você já parou para perguntar quanto Jesus ama você? Sendo Deus Ele se fez homem. Sendo rico Ele se fez pobre. Sendo santo Ele se fez pecado. Sendo bendito Ele se fez maldição Sendo honrado pelos anjos, sujeitou-se a ser cuspido pelos homens. Sendo o autor da vida, ele se dispôs a morrer pelos seus pecados. Sendo amado do Pai, ele bebeu sozinho o cálice amargo da ira de Deus. Tendo todo o poder nos céus e na terra, ele se sujeitou à morte morte de cruz. Sabe por que ele fez isso? Porque ele ama você. Porque ele ama você. Se você tem dúvidas do amor de Deus por você, olhe para a cruz. Não há como Deus amar mais você do que já amou. Essa é a máxima expressão do amor de Deus. Mas, em último lugar, irmãos. Quito pedido, é o mais elevado, e eu diria que é o mais incompreensível de todos os pedidos feitos na Bíblia. Paulo suplica pela plenitude de Deus, versículo 19, ele diz: para que sejais tomados de toda a plenitude de Deus, e eu confesso a vocês que já li tantos comentários, pastor Jaito. Já busquei nas línguas originais. Já li tantos livros. E eu confesso que talvez nós só consigamos arranhar a superfície do que Paulo está pedindo aqui. Porque ele está pedindo para que você e eu sejamos tomados, não de Deus, não da plenitude de Deus, mas de toda a plenitude de Deus. Já olhamos agora há pouco quem é Deus, seus atributos, mas só chama atenção para um. A Bíblia diz que Deus é transcendente. na linguagem bíblica, nem o céu dos céus pode contê-lo. Quando você pergunta aos astrônomos o tamanho da obra que Deus fez, eles não sabem responder com precisão. O que eu posso garantir a você é que o universo não é infinito. Porque a infinitude é um atributo exclusivo de Deus. Talvez infinito seja para nós. Porque nunca houve, talvez jamais haverá um homem que possa dizer: aqui está o último limite do universo. Pois não há um centímetro desse universo que tem mais de 93 bilhões de anos-luz de diâmetro. Onde Jesus não possa dizer, possa dizer isso aqui é meu. Eu criei isso aqui, sou o dono disso aqui e estou aqui. Ele é maior que tudo que existe. E agora Paulo está de joelhos numa prisão, algemado, orando e pedindo para que você e eu sejamos tomados de toda a plenitude de Deus. Eu não sei quanto a você, mas eu, examinando o meu coração, eu acho que o maior problema que nós temos na nossa vida cristã é que nós limitamos o que Deus pode e quer fazer na nossa vida com o que nós conhecemos e com o que nós já experimentamos. Quando Paulo faz essa oração, ele extrapola, ele excede. Ele vai além da compreensão humana. Eu quero dizer para você, meu amado, que Deus tem mais para nós. Deus tem infinitamente mais para nós. Aquilo que Dwight Lima Mude experimentou na América no século XIX. Quando ele caiu de joelhos dentro de uma casa e o Espírito Santo vindo com poder sobre ele. E dizendo que ondas elétricas pareciam penetrar pelo seu corpo. E ele dizia que ainda que desse toda a riqueza do mundo em troca daquela experiência, que ele rejeitaria. Mesmo sendo um homem sem academia, de grande instrução intelectual, aquele homem se levanta daquele quarto para partir daí levar mais de 500 mil pessoas a Cristo. Ele abria a boca e o poder de Deus fluía de seus lábios, os corações mais duros se rendiam, multidões se rendiam aos pés do Salvador. Oh irmãos, Deus é o mesmo, o poder de Deus é o mesmo. E Paulo está orando para que a igreja seja tomada de toda a plenitude de Deus. Nós não podemos nos conformar com o cristianismo raso, nós não podemos nos conformar com o cristianismo medíocre, nós não podemos nos conformar com a vida opaca, uma vida insossa, uma vida rasa, uma vida morna, se temos na nossa disposição a suprema grandeza do poder de Deus. Quando eu olho para a Bíblia, sobretudo em Efésios. Eu me impressiono, porque no capítulo 1, verso 23, Paulo diz que a igreja é a plenitude daquele que a é tudo enche em todas as coisas, a igreja é a plenitude de Cristo. Quando eu olho aqui em 3,19, Paulo está dizendo para que eu seja tomado de toda a plenitude de Deus, Deus Pai. Mas quando eu olho no capítulo 5, verso 18, Paulo diz: Enchei-vos do Espírito, e a igreja pode ser cheia do Espírito Santo de Deus, plenitude do Pai, plenitude do Filho, plenitude do Espírito Santo. Talvez você argumente assim, bom pastor, mas é provável que Paulo estivesse delirando naquela prisão. O pedido é grande demais, é ousado demais. E ele vai mostrar a capacidade de Deus para responder no versículo 20... Você pode ler o verso 20 comigo em voz alta, por favor, toda a igreja? Ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Esse versículo só faz sentido pleno para nós quando você entende o que ele é pediu. Porque já pediu algo que não dá para medir. Já pediu algo que não dá para você compreender. Ele pediu para que a igreja seja tomada de toda a plenitude de Deus. Paulo, você está sendo ousado demais, você está sendo audacioso demais, você pediu demais, você não mediu as consequências do seu pedido, e aquele pedido que é máximo, ele está dizendo: ora, Deus é poderoso para fazer infinitamente mais. Eu não sei o que é infinitamente mais do que já tinha pedido. O que cabe a nós é entender uma coisa. Deus tem mais para nós. Deus tem infinitamente mais para nós. E ele não poderia terminar, portanto, essa oração a não ser com a doxologia. No versículo 21, a ele seja a glória, na igreja e em Cristo Jesus, por todas as gerações e para todo sempre. A igreja é a esfera onde a glória de Deus se manifesta. É glória no corpo, é glória na cabeça, é glória no tempo, é glória na eternidade. E Paulo diz: Por esta causa eu me ponho de joelhos. Queria que por um momento você fechasse os seus olhos e você fizesse algumas perguntas a você mesmo. Que tipo de vida você tem levado? O que você conhece acerca deste assunto que Paulo está orando aqui? Você tem sido revestido com poder mediante o Espírito Santo no seu homem interior? Cristo já é o dono de todas as chaves da sua vida. Ele é o senhor da casa. Ou apenas um anfitrião que vem e vai embora? Você tem amado os seus irmãos? Não, amor raso, que passa um vendaval e derruba. Você tem raízes profundas, alicerces Inabaláveis? É assim que você ama? Você já parou para meditar quão grande o amor de Cristo por você? O que foi a cruz? Como Ele desceu? Como Ele se humilhou, como Ele serviu, como Ele sofreu? Como Ele sangrou. Tudo por amor a você? Você tem sido tomado de toda a plenitude de Deus. Eu gostaria que hoje você clamasse ao Senhor. Meu Deus, eu não quero apenas ouvir falar. Eu quero experimentar esse poder. Eu não quero apenas recorrer à história para saber quando tu fizeste, onde tu fizeste, como tu fizeste. Meu Deus, eu quero que tu faças outra vez na minha vida. Por esta causa, eu me ponho de joelhos. Se você quer nesta noite clamar ao Senhor para que isso aconteça na sua vida, eu gostaria de convidar você, onde você está, no seu lugar, aqueles que puderem, vamos nos colocar de joelhos. Porque se Paulo fez isso, por que não fazermos também? Por esta causa, eu me ponho de joelhos. Nós vamos orar ao Senhor. Deus, aqui está a tua igreja, carente da tua graça, necessitada deste revestimento do teu poder. Vivemos dias difíceis, Dias maus como aqueles que Paulo vivera lá no passado. Mas agora, Deus, a nossa súplica é que este pedido de Paulo seja o nosso pedido nesta noite. Segundo a riqueza da tua glória, Deus, conceda-nos isto. Nós precisamos de poder, Senhor. Tantas vezes estamos fracos, débeis, jogados de um lado para o outro. Quantas vezes, Senhor, a fraqueza é a marca da nossa vida e não o poder. Dá-nos poder, Senhor. Nós não queremos nada daquilo que tu não prometeste, nós não queremos nada daquilo que não é promessa da tua palavra, nós não queremos ir um centímetro além da tua palavra, nós não queremos ficar a quem? Nem um centímetro, Senhor. Tudo quanto Tu prometeste, nós queremos. Nós precisamos. Ó oh Deus, em nome de Jesus, fortaleça o nosso homem interior. Fortaleça os nossos sentimentos, fortaleça a nossa razão, fortaleça o nosso entendimento, fortaleça a nossa fé. Nós queremos ser robustos na fé, Senhor. Em nome de Jesus, meu Deus, toma as chaves do cofre da nossa vida, aquelas áreas, meu Deus, que ainda. Nós somos tentados a tomar conta, aquelas áreas que nós somos vulneráveis, Senhor, e temos dado vazão tantas vezes à carne, tantas vezes sofremos vergonha, derrota. Toma essas chaves das tuas mãos, Senhor, em nome de Jesus, dirige a nossa vida, seja o dono do nosso coração, ó oh, meu Deus, dá-nos a bênção de compreender o teu amor por nós. Compreender o que Cristo fez por nós, compreender o que significou aquela cruz, o que significou aquele túmulo, o que significou, o que significou aquele túmulo aberto e vazio, a ressurreição do nosso Senhor. Ajuda-nos a compreender essas verdades e permita, Deus, que saiamos daqui hoje com a disposição profunda na nossa alma de sermos tomados pela tua presença, de sermos cheios do Espírito Santo, de termos a plenitude de Cristo, de sermos tomados de toda a plenitude de Deus. Que seja assim, Senhor, para a glória do teu nome, para a edificação da tua igreja, e para que este mundo seja impactado com o Evangelho da graça do Senhor Jesus Cristo. Assim oramos em nome de Jesus. Aleluia. Amém. Palavra da Verdade. Com Hernandes Dias Lopes.